Este movimento teve suas primeiras manifestações nos muros de Paris no final da década de 60. Eu estou falando do grafite e é sobre ele que a gente vai conhecer mais um pouco agora. Você é meu convidado, vem comigo no Ação Repórter. Olha onde é que o Balaio de Gato veio parar. Estamos aqui na Praça Tomé de Souza, no centro da cidade de Salvador. E a gente vai falar sobre o movimento do grafite. Será que o grafite, ele é uma arte autoritária, é um movimento autoritário de artistas que querem impor a sua arte a todo custo nas nossas cidades? Ou será que são aqueles excluídos que não têm espaço na grande mídia e que, por isso, utilizam os espaços das nossas ruas? Bom, o que é que vocês acham, galera, do movimento? É com vocês. Eu acho que tem duas faces, né? Quando a gente pinta, digamos assim, na orla, num lugar mais bonitinho, aí a gente faz essa nossa arte autoritária mesmo para mostrar o que é que a gente quer mostrar mesmo. Mas quando a gente pinta na nossa comunidade, as nossas comunidades são tranquilas, aí a gente normalmente pede até o que é que você quer, pede uma criança para saber o que é. É muito aberto, é uma arte da comunidade, como nós também somos da comunidade. É uma arte da comunidade. Estamos aqui no terreiro de Baú-Tondê, que diz Moela de Ogum e Baluaê, no terreiro da Nação de Queto. Aqui tem meu trabalho, né, que são os grafites, escultura de ferro. E vamos entrar aqui para vocês conhecerem. A arte do grafite, né, no caso, né, está aqui, você pode observar que está no barracão, está na área interna, está na área externa. E assim, contribui muito porque são imagens dos orixás, né? É importante saber que a arte do grafite também está aqui no terreiro, né? Que acaba rompendo todo esse preconceito, tanto a arte do candomblé quanto a do grafite. E assim, para mim estar aqui representando a minha arte, sabe? Fico muito feliz porque também as minhas origens estão aqui, minhas raízes estão aqui, sabe? Também sou um quilombola e fico muito feliz, sabe? Saber que eu sou mensageiro, né? Eu sou um alguém da casa, mas minha função aqui é estética. Então a minha função é essa, sabe, de contribuir com minha arte, com minhas esculturas, com os grafites, com as pinturas aqui. Então é uma grande contribuição. O que é que significa o grafite para vocês? É uma espécie de transformação? É uma coisa que vem de dentro. Tudo que a gente faz é voltado justamente para as pessoas que estão passando na rua, pessoas que estão passando dentro do carro, dentro do ônibus. Então, nossa arte é direcionada justamente para aqueles que vivem na rua. Mas vocês acham que há também um preconceito, até dessas próprias pessoas que consomem o trabalho de vocês? Os conservadores achavam que o grafite era um amontoado de rabisco e até hoje a gente vem passando algumas dificuldades, entendeu? Mas a gente está tentando inserir uma arte urbana, com uma linguagem urbana dentro de uma cidade que não é urbana. Grafiteiro tem dinheiro? Claro que não. Tem passagem na polícia, porque muitas vezes a polícia confunde grafiteiro com pichador e a gente acaba sendo conduzido, não tem nem o direito, eles primeiro batem para depois perguntar o nome. Aí quando a gente vai ver, a gente já está na circuncisão policial, já está lá e aí já é. Você não vai ganhar grana com grafite, entendeu? Porque o grafite por si só, o grafite é uma arte urbana, uma arte que você é essência, é como se final de semana você fosse jogar pra mim, né? Bater um baba e eu vou fazer um grafite, entendeu? Mas dá pra você se organizar e vincular esse tipo de arte, entendeu? Porque é uma linguagem jovem. A maioria dos jovens estão constantemente na rua vendo grafite e o grafite passa a ser parte da vida deles. Entendeu? O grafite hoje está entrando nas casas, né? É um fato. Hoje o grafite está mais do que só as casas. Ela está invadindo as outras mídias também, entendeu? Hoje, tipo, Paranaguá mesmo da exposição, ele hoje é um artista de outra mídia, né? Que é grafiteiro, que vive no dia a dia com a gente, entendeu? São quase 2 décadas de registro. Desde 1985, quando eu comecei a fazer registro das primeiras pichações, Faustino, que é um dos grandes personagens e eu acho que um dos pioneiros da pichação em Salvador, naquela época da repressão. Depois parei, comecei a registrar os trabalhos de Bel Borba, que é os fragmentos. Surgiram outros artistas aí como Inha, César Carvalho, o próprio Leonel Matos, Gilson Maciel, que fazem também trabalho de fragmentos. Juntei todo esse material e quando surgiu o projeto Grafita Salvador, comecei a perceber que começaram a surgir grafites em Salvador, vários tipos de grafites. E eu observei que isso estava dando uma certa visibilidade à cidade, né? Transformando a cidade com uma outra paisagem. Eu chamo isso de uma galeria a céu aberto. Então a exposição é pessoal, né?
realização pessoal, a oportunidade que a população conheça esse acervo que eu tenho. E um outro terceiro é valorizar o trabalho dos artistas, né, que a população tem uma visão diferente e que não acha que isso é transgressão, né, que é vandalismo, né, que é sujeira na cidade. Apenas a pessoa tem uma ótica diferente desse trabalho deles, que são pessoas que têm um potencial artístico muito grande. Independente da gente ser uma mídia excluída e ir para um muro, que é super excluído, né, como você mesmo falou, hoje esse fato de ter sido oprimido e ir buscar o muro, agora a galera tá vindo buscar o muro também. Tá sempre interagindo com o espaço na rua, tá sempre todo dia carregando em tinta na mochila e vê um muro esculhambado, vê um muro todo sujo, vai ali, interfere, já muda a visão daquelas pessoas que passavam ali, nem olhavam para aquele muro. Quando tá no outro dia o muro tá pintado, as pessoas já começam a olhar, pintaram ali, então sempre tá intervindo na cidade. Então, como é que vocês descobriram, bom, agora eu quero embelezar a minha cidade, vou começar a pintar para ficar bonita? Particularmente com a ajuda da prefeitura, né? Criou um projeto em si, inserindo muitos jovens, assim como eu, que não tinham ocupação. Às vezes até tem um talento, às vezes a gente tem até um talento, mas a gente não tem um apoio, um incentivo. Porque a pessoa crescer a artista é bem difícil. Qual é o retorno para vocês? O que é que isso significa? Qual é o peso? O retorno é você chegar do seu trampo, cansado de noite no seu bairro, e a criançada toda vir falar com você, a criançada mesmo. Não te conhecerem, e por você estar pintando ali na comunidade dela, no bairro dela, ela chega, meu filho, vamos aqui, almoçar aqui, já comeu, já almoçou, já quer beber, quer dançar, vamos aqui. A pessoa nem te conhece, mas por você estar fazendo aquela ação de estar ali transformando, dando um pouquinho de cor, sabe? Tirando aquele cinza e dando um pouquinho de cor ali na comunidade dela, as pessoas já começam a lhe tratar, já ficam muito, aí quer lhe agradar de tudo quanto é jeito, entendeu? Esse é o retorno e quando eu costumo pintar, entendeu? Não fico pensando em quem eu vou atingir, entendeu? É a sua arte que você está extravasando. Eu estou extravasando em uma. O que é que falta para o movimento do grafite na Bahia se tornar mais sério, mais coeso? A gente queria assim que o governo investisse em uma coisa, em um projeto de tirar não só a gente, mas como todos os outros colegas que pintam, que estão na rua, que a gente fazendo a arte, saindo para pintar, pintando na rua, evita de a gente estar se envolvendo em brigas. Quando a gente está pintando, a gente fica leve, calmo, quer se expressar melhor e a população gosta disso. Na maioria das vezes, a gente fica puxando muito uma energia assim, meio que negativa, assim, que é discriminado, que é não sei o quê. Mas eu acho que não deve ficar se preocupando com isso. Tem de fazer o trabalho e o resto é consequência. Então, para mim, eu não tenho nenhuma dificuldade em veicular meu trabalho. Constantemente, estou vendendo trabalho para fora, estou escrevendo projetos para grandes empresas. Vocês vieram até a gente porque viu a cidade toda pintada, mas a cidade, tipo, eu não sei quando é o período de eleição agora, mas vai ser toda pintada de branco. A gente vai ver todos os trabalhos apagados. A gente vai começar a ver nossos trabalhos todos sendo apagados de branco, todos. Eu, ele, mais 7 outras pessoas fomos num coro, porque a gente estava pagando também. Mas foi um mal entendido, não foi por parte dos políticos, entendeu? Vou deixar um apelo bem claro aqui que os políticos respeitem esse trabalho nosso. Que quando a gente faz esse trabalho, tem toda uma pesquisa, tem todo um projeto, tem todo um tempo que a gente leva, todo um cuidado para quando chegar essa época eles não tenham um pingo de respeito e apagar nosso trabalho. E essa esperança acaba se desfalecendo. Eu quero agradecer demais a vocês, foi um prazer muito grande conhecê-los, tá bom? A gente se esbarra nas ruas, eu quero um desenho lá na minha casa. No meu muro. Beijo, valeu! Ai, me empolguei, agora me deu vontade de comprar um spray e sair por aí grafitando as ruas da nossa cidade. Bom, quero agradecer a todo o pessoal, um beijão pra vocês, muito obrigada e parabéns pelo trabalho, vocês são verdadeiros artistas. Bom, não sai daí, porque daqui a pouco vem Pierre Ronaldo.